Inscreva-se no Renecrodilo e entra no servidor do Discord. E as sombras irão te iluminar. 10 segundos, guys. Calma, calma. Não. Ah, matou. Tá ligado? A gente não teria matado o Viego. Só que assim, não adianta falar que a Irelia jogou bem, porque não... Ué? Oi? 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 Você largou a porra do dragão com mil e... Vem aqui. Por susto do Isso TDAH. Isso é porque ele não tem conta pra pagar, ó. Bichinho, a mente dele. Olha como é que é a mente dele, ó. Olha aí, abre a geladeira, hein. Olha só. Facilmente eu faria isso. Aqui. Caralho, ele me matou. Ele me matou. Peraí. Moleque, sou gênio. Sou gênio, porra. Pegou na pista, porra. Não. Não. Pum. Por algum motivo de Cristo, a torre não parou, mas eu matei. Será que ela vem pra cá? Pior que ela veio pra cá, mas ela... eu não... Ah, foda-se! Dei lentidão nela. Caralho, matei de susto, você viu? Meu cabelo tá feio, Gleison. Meu Deus, mas eu fui no salão esses dias. Tava fechado. Meu! Jaenes Anteto Combo. Mano, quando... Ela tomou ali já. Olha lá. Falou já. Eu tô maluco, cara. É assim que você me enfrenta, seu covarde. Eu tô fazendo convite pros deuses. Venha aqui me enfrenta, Zeus. Como se sente não tendo mais o seu Uber pra lhe levar nos rios? Muito engraçado como foi só o GD sair de Curitiba que nunca mais teve uma live boa de verdade. Você é patético, um dos piores da plataforma. É branco. Oh, não é branco. Olha o Trident. Ah, mas olha essa build do Levzinho também, né? O que, que o cavalo tá fazendo? Horse. Meu Mecânico em horse. Deus. Mecânico em horse. Meus dias. Vocês ainda discordam de mim colocando o cavalo último na minha tier list? Bora, bora, Sally, gente, não tem como não, mano. Não dá, não dá. Eu sinto que ele joga tipo o Leandrinho, só que ele é melhor, tá ligado? Só que ele joga no estilo caótico, mano. Então, uma pessoa. Nossa senhora. Olha o cavalo. Travou. Ei, meu horse, esses dias estão fazendo muito mal pra você, menino. Toma esse Fear. Ai, esse Fear tinha ângulo. Ah, mano, que se põe uma catapulta, viado. Juro, viado. Vem conferir esse azul. Mas pra quem não me conhece, falando sério agora, família. Eu sou o VKS Leleco, certo? Tamo aí numa win streak aí no CBLOL, certo? Eu tava falando aqui pro pessoal, mano, antes de vocês chegar, que eu sinto muita conexão com a rapaziada da live que é sub, tá ligado? E já com os viewers, né, mais viewers normais e tal, eu já não sinto tanto essa conexão. Ô, Mylon, sabe o que tilta muito nessa matchup do top? Você tá de Rumble, toma barrigada, o Rumble vira pro lado e não queima o Gragas. Mesma coisa da Queen, não tem sentido. Isso é muito chato, isso é muito chato. Não era, pô, qual que é o sentido, pô? Tá ligado? Você tomou o bagulho aqui, você vira de costas? É, então. É o quê? Pro cara meter? É, ah, calma aí. Parecendo... Calma, não, calma, é calma, sério. Aí. Parecendo o cara contra o Popó lá, mano. Minha melhor imitação, de verdade, é a do Kami. Manda aí. Minha imitação do Kami. É, toquei, não tocando outra questão. Ele tem que puxar o wave aqui do mid, pô. Senão vai tomar gank, pô. Toquei. Que Jin no CBLOL é outra parada, mano. É, isso que eu ia falar agora. O Jin, ele é o champion mais vencedor dos AD Carry junto com o Zeri. A Zeri caiu um pouco porque o BRTT jogou agora e caiu em Rachel. Mas o Jin...
Não, não, para de falar isso. É, não, mas é verdade. Eles estavam empatados em win ratio, tipo 77%. Só que se o Jin ganhar agora e a Zeri perder, vai ficar bem discrepante. Maorang? Que isso? Maorang safado! Caralho, Maorang safado, já tá ali! Chat! Mais uma tentativa, galera. Tô indo bot. Se ele... Ele acha que eu não tô no modo streamer, ele acha. Puxa! Ei! Root estaria 14/0. Corta a pele de Kaliston barra 3. É na sola da bota, é na palma da bota. Oxi. Pera aí. Papo de bota aqui do meu lado. Puxa a bota, mano. Puxa a bota pra correr. Olha o damage. Caralho, o damage jogou muito. Nossa, olha o Yamp, velho. Alô, só que todo mundo parece ser bom. Nossa. Nossa, ó o ninja. Penta do Kiwi, pelo amor de Deus. Penta do Kiwi. Ninja Kiwi fechou o caixão da luz. Alô, Yes? Tá bem? Chorou? Tá chorando. Eu mantenho a minha opinião de que quem pega três tanques tem que perder. Ele é travado! Essa opinião não me ajuda. E de novo, vou estar organizando um cagão coletivo na porta do CT da Los Grandes. Quem quiser participar. Caution is for cautious people. This never ends. I'm the first and last of my order. Flesh torn asunder. Flesh reborn. We all end the same. Ai, caralho. It's you, they see. Bando de otário. Que porra é essa? Mano, que isso, porra? Ai, não, na moral. Caralho. Ó, que isso? Dois caras na sua bot. Red Merch. O que você tem aí? Dois caras na sua bot, God. É o Loud Root aparecendo por aqui. Dá um Enela que a gente mata. Hein? Que foi isso, mano? O que foi isso, mano? Na moral, tu ouviu isso, Gatlinz? Eu escutei a pancada, mano. Vamos lá. Nice, velho. Dá pra buscar, hein? Pode cantar já. There's a road, there's a throne. When I know can I feel. Where's a road, there's a throne. Then I grow can of you. Caralho, mano. Ficou perfeito, velho. Vamos parar se mandar copyright. Oi, caralho, que susto, porra! Se divertiu com a reação aí, ô filha da puta? Agora passa o PDL, mano. Isso não é pouco, mano. Triple kill do Duran! Digita, you drunk? Mano... 6 kills pro Duran. Mano, sem sacanagem, tem um sonho aqui, tá? Oh, meu Deus, o Grevitar jogando LOL, mano. Na moral, mano, puta que pariu, cara. Sem sacanagem, não é possível, mano. Tem que fazer Branca um antidoping nessa calma, porra. Calma, tem que fazer algum negócio, mano. Não é possível que ele joga normal antes todo o jogo, mano. Não é possível, mano. O cara joga chastado, mano. Não é possível. Não sei nem fudendo, mano. Duran vai ter que fazer milagre. Duran vai ter que fazer milagre. Eu acho que foi. Meu Deus! Duran 8/4.
Tamo junto. Todo dia eu vou chegar com o que é o que é novo, hein? Tá. Legal. Tá. Legal. Cara, eu preciso de algo pra chegar também, porque o Mount chegou aqui e mandou uma frase de efeito. O Cap chegou aqui e mandou uma frase de efeito. O Galaxy chegou aqui e mandou um que é o que é. Eu vou chegar aqui falando o quê? Não sei, eu preciso de algo. Mano, se você chegar aqui quieto já é uma boa.